A Polícia Militar de Mato Grosso conta com a presença de cerca de 550 mulheres na corporação, segundo dados divulgados em 2022 pelo governo do estado. Essas policiais estão presentes nos 15 comandos regionais espalhados por Mato Grosso. No 10º comando regional, há a presença de somente duas policiais. Uma delas é a terceiro sargento Isabelle, que está na corporação há 9 anos e é coordenadora da Patrulha Maria da Penha, em Vila Rica. A segunda policial, integrante da instituição no CR-10, é a terceiro sargento Pérola, comandante do núcleo da PM em Alto Boa Vista. Há mais de 20 anos na Polícia Militar, ela relembra algumas dificuldades e conquistas da carreira. Eu estou na Polícia Militar há 21 anos. Foram momentos muito difíceis, mas bem gratificantes. Entrei nessa profissão por pura vocação. Sempre quis e achava muito bonito quando tinha aqueles filmes, aquelas personagens de mulheres fortes, mulheres destemidas que combatiam o crime. Era uma outra realidade quando a gente passa a fazer parte de uma força policial. Claro que no início houveram discriminações, havia resistência por parte de alguns colegas de serviço, porque era estranho mulheres na polícia, mas sempre fui tratada com muito respeito. E neste Dia Internacional das Mulheres, quero desejar para todas nós muita serenidade, muita força e muita esperança. E que a cada dia mais a gente possa conquistar um pedacinho que seja da nossa liberdade, dos nossos direitos, demonstrando para todos que nós não estamos aqui para competir com ninguém. Nós lutamos pelo nosso espaço e o nosso reconhecimento.